Coisa linda, ó. Ó, amanheceu. Camarapé cantando com o amanhecer desse, ó. Show de bola, né? Aí, tem pra ninguém, hein? Ai, que beleza. Aí, olha lá, companheiro. Ai, companheiro, olha meu motorzão. Aí, Pantanalzinho. Por aqui é 15 burro. 15 burro? 15 cavalos. Olha lá. Aê, Pantanalzinho, ó. Ali é no dia, amanheceu o dia no Pantanalzinho. Olha que beleza. Eu não sei agora, eu vou comprar um maninho. A vácuo? É. Mas será que empurra mesmo? Esse lapinho é até bonito, né, rapaz? Dá. E tem uns peixes bons aqui, viu, rapaz? Tá vendo? Parece que abriu a água ali. Olha lá, ó. A sucuri lá, pardal. Olha lá, ó. A sucuri, lá virando a tabua lá, ó. É mesmo, né? Olha lá, ó. Mesmo, olha lá, rapaz do céu. Olha lá, olha lá, lá. Acho que, olha lá, o peixe saiu na frente a onda e ela tava aí, acho que ela ia pegar a tilá, que ela ficou, olha lá, olha lá, lá. Costa lá, vou pegar aquela sucuri. É grande, hein? É grande. Puta merda, rapaz. Olha lá, olha lá, olha lá, lá, lá a ondinha lá no capim, olha lá, lá, mexendo na tabua, ó. Peguei ela lá. Vamos lá, vamos lá. Olha lá, olha lá, encosta ali, dá volta, volta. Não ali que eu vou por fora, lá eu vou pegar ela, vai por ali, vai por ali. Não, vamos embora. Não, vamos lá, vou pegar ela. Rapaz. Ô, oh, velho, eu pego, não tem dessa não, comigo. Ai, oh! Que trinqueta, rapaz. Não, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, toca lá, toca ali, encosta ali na rasinha ali, ó. Rapaz, vai rolando isso aí. Olha lá, velho. Vai quietinho, vai quietinho, vai quietinho. Põe na sorta. Já tá aí, ó, rola você. Encosta aqui. Debaixo dessa moita, não? Fica bem em mim aqui. Aí, aí vem e começa de novo aqui então. Mas você não quer te passar você tirando a camisa? Ô, vem aqui, vem cá, vem cá. Vou pegar ela. Rapaz, larga a mão disso. Ah, não, não é nada, não. Ela deve ter ido embora essa cobra, hein? Ela tava aí? Olha lá, tá falando com o quê, velho? Cadê? Tô falando, é sucuri, pai, não é jacaré, não. Será? Aham. Pai, larga a mão disso, moço. Pera aí, espera aí, deixa eu filmar ela. Ah, é. Olha ali, olha. É. Nossa, tamanho, moço. Larga a mão disso, rapaz. Vai rolar no C aí, não tem nada aqui pra te salvar, não, hein? Dá desse facão aí, né, moço? Pegar. Cuidado, hein? Cuidado, moço. Aô! Danado! Aqui, ó. Aô! Cuidado, moço. Cuidado, cuidado. Você, rapaz. Segura, segura. Você, tô falando, ó. Rapaz, você tá. Aqui não, rapaz. Ó. Cadê? Tamanho, moço. Nossa, que força, hein? Nossa, rapaz. Nossa. Eu não creio que tem força, moço. Pelo amor de Deus. Segura firme, você vai te enrolar na perna. Eu não vou entrar nesse barro, não. Hã? Rapaz do céu, que tamanho, moço. Nossa, sorte ela já. Nossa senhora. Ai, tá enrolando na perna. Ah, eu falo pra você, isso aí que é perigoso. Não vou entrar aí não pra te ajudar não, hein? Vou soltar. Rapaz do céu, que tamanho, moço. Pega ela pra fora um pouquinho pra nós ver o tamanho dela.
Corta mais lá no meio. Rapaz, tamanho, nossa, sai, sai. Esse nego é fudido, hein? Agora eu vim com o capial, meio doido, né? Capial é do Mato Grosso. Coisa ali. É isso aí, tá vendo, moçada? Nós, hein? Aí, ó.